É, YouTube, ele mesmo. Olha o Eric Rubin, né? Curtiu o canal, hein, mano? Dá uma só pra ele, só pra ele. Olha lá, o Eric é famoso, rapaziada. Vai aparecer no vlog. É, maneiro, hein? Quer dar um salto? Vai, vai, vamos lá. Eita! De propósito, ele faz isso, só acompanha. Pô, rapaziada. Ele se adapta, irmão. O Eric nunca erra. Fiz pra vlog. Que da hora. E aí, beleza? Tô aqui na Ponte Sumaré. Perdi a prática, não sei mais falar e aí, beleza? E nem começar um vlog. Mas tô aqui com o Hugo Alone, sabe? Ricardo Farias e Xabal. Vamos começar o treino aí, que eu tô gordo e eu preciso voltar ao meu formato físico dos antigos monges, sábios, profetas da União Soviética. Xabal. Lá vem! O cara só tá com vergonha. Aí, tamo velho, gordo, mas não obsoleto, hein? Isso aí. Já tamo de volta, moleque. Vamos trocar de pico agora e xabau. Suave. É suave, né? Controlado. É bom limpar o pé, hein? Nossa, meu Deus do céu. Oh my gosh. Aí, Farias, a diferença é que você tá sem corda. A diferença é que eu tô sem corda. A sensação de sair do coração pro lado do caminho. Deixa eu voltar a treinar mais um pouco, né? A vida é boa. Nem fudendo, mano. É muito pequeno. Nossa, mais fácil. Moleque. Linda. Yes! De cabeça pra baixo, yes! Já estamos do outro lado da Ponte Sumaré agora. Os caras já estão aquecidos. E vamos nessa, Xablau. Não lembro mais como faz vlog, então me perdoe, hein? Mas vai ficar bom. Eu garanto. Se não ficar também, dá dislike. Escorregou aqui, ó. Dá pra ver essa marca mais clara aqui, ó. Aqui, né? Onde escorrega mais. Tirou meu eixo até. Você tava indo fazer força aí. Já lá, Farias, é pertinho. Tem uns 10 Farias de maluquice. Essa é só pros antigos, hein?
Não dá pra fazer aqui. Tava com medo. Porque minha visão tá diferente, cara. Tá tudo diferente. Você vem, você faz a prisão um tempo atrás, aí quando você volta, parece que o gás tá mais fácil, às vezes não tá. Hoje eu tô com a visão de tudo muito longe. Aí a segunda foi mais tranquila. Ô, Nogueira. Pode ir? Vai. Caramba, moleque! Que poderoso! Caraca, eu senti levinho, mano. Foi bom pra caralho! Olha isso, mano! Ó! Oh. Foda-se! Primeiro a fazer isso! Você conectou essa play no front, moleque! Ixi, deixei a câmera ligada, tá com pouca bateria agora. É. Devia ter trago outra. Bateria? Rolando um sonzinho, é. E aqui é a Praça Horácio Sabino, eu acho que é esse o nome. É, Sabino. Sabino? Horácio Sabino. Então você é Sabino. Sou Sabino. É. Agora a gente tá indo pro Parque Water White. Pular e dar uns pulas. E uns lepa, uns lepeti. E lepeti, poti pular. Traz o brabo, pode... Traz o brabo. E já anoiteceu e a gente tá aqui no parque... É, qual que é o nome do parque mesmo? White. No parque White, Walter White. E acabei de achar um Monkey Prey aqui, ó, moleque. Se liga. Olá. Vai ter que fazer. Como é que é? Falou, tem que fazer, pô. Demorou. Espotou, esticou. Calma que eu tô frio. Plau. Nossa, lindo. Que bonito. Aí, por hoje já foi muito impacto.